Beleza aí, galera das empresas da Fácil. Hoje nós estamos aqui na Triton L200. Hoje a gente vai estar mostrando para vocês aí. Instalei aqui um acionador de vidro e um alarme na caminhonete. Aproveitar a oportunidade de falar aqui de um produto bom aí que eu estou trabalhando com ele agora. Os produtos da Soft. Esse aqui no caso que é o PDA42L. Se você for estar instalando ele num carro quatro portas, né? Você vai estar tirando o jumper 1 aqui, ó, para ele funcionar corretinho. Beleza? Então aqui a gente vai conectar ele aqui na tomada. Com a ajuda aqui do meu parceiro aqui. E o acionamento dos vidros fica automatizado. Com um toque só já fica automatizada a subida. Aqui eu peguei as fiações, você vai encontrar praticamente tudo aqui no conjunto de interruptor. É, eu tive que passar apenas a alimentação, né, que não vem aqui, e o pulso do alarme aqui. O resto mais aqui, negativo, pós-ignição já tem aqui. E os fios motores, você já vai localizar eles aqui. Ele tem um esqueminha aqui na caixetinha. E você está colocando ele para quatro vidros. Ele vai subir, nesse caso você gosta de colocar os da frente para subir primeiro. Ele começa pelo cinza, depois o azul, depois o amarelo, depois o verde. E caso você quiser colocar os traseiros primeiro, então você vai seguir essa sequência aí. É o cinza, o azul, depois o amarelo, depois o verde. Beleza, galera? Aqui eu vou estar acionando ele. Ele vai subir primeiro os traseiros. Depois que o alarme manda o sinal, sobe os traseiros. Depois sobe os dois dianteiros. Beleza aí, galera? Um abraço aí para vocês aí.